Vou de táxi. Tá, vai ter que ser assim. Ah, já tô filmando, pode. Ah, então. Vai, de costas. Agora vem toda a bruxeza. Quem é a próxima? Eu sou a próxima. Oh, deixa eu passar a corrida aqui. Eu sou a próxima. O Sandro também. Eu queria cantar na família Adams, não foi errado? Tadã, tadã. Próximo. Assustar a gente, rápido. Vai de frente. Ah!